E a dica número 3 é trabalhe na medida certa. Ter um equilíbrio entre a sua vida e o seu trabalho faz com que você seja mais feliz. Agora você fica com o quadro Sorrir. Segue aí com as dicas da doutora Márcia Gabriela. Olá pessoal, bom dia! Hoje no quadro Sorrir eu tenho uma grande novidade, que é uma nova especialidade da odontologia, que é a harmonização facial, e ela veio para tratar algumas doenças, além de trazer a estética para o paciente. Então nós vamos falar sobre o bruxismo e a relação do bruxismo com o Botox, com a aplicação de Botox. O Dr. Arthur é especialista nessa área. Bom dia, Dr. Arthur. Obrigada por participar do nosso quadro. Bom dia, doutora. O bruxismo, ele acomete hoje muitas pessoas, que ele é muito ligado ao estresse, à ansiedade, que está muito presente na nossa vida cotidiana. Ele acomete tanto homens quanto mulheres e ele é o ato de apertar ou ranger os dentes. E qual que é a forma de tratamento, doutor? Comumente, o bruxismo ele é tratado com a placa mio-relaxante. Já há muitos anos, os cirurgiões dentistas, eles fazem uma placa individualizada e o paciente usa no momento da noite, no ato de dormir. Porém, hoje, dentro da odontologia, nós podemos lançar mão da toxina botulínica como forma de tratamento também, junto com a placa mio-relaxante. E a gente tem resultados maravilhosos e que realmente vão fazer diferença na qualidade de vida do paciente. E o que a toxina botulínica faz que alivia esse ato de ranger os dentes, de apertar? Então, a toxina botulínica, primeiramente, ela é uma substância que não é produzida pelo organismo. Ela já é há muito tempo usada na medicina e mais recente na odontologia, seja na parte terapêutica, também na odontologia estética. A toxina, ela tem a capacidade de penetrar no músculo, causando a sua paralisia. Então, uma vez que nós colocamos a toxina nos músculos da mastigação responsáveis pelo bruxismo, principalmente no músculo temporal, que é esse músculo aqui, e no músculo masseter, nós vamos provocar o relaxamento daquela musculatura e dessa forma nós vamos aliviar o grau de bruxismo do paciente. Gente, esse é o Dr. Arthur Gasperazzo, ele é especialista em harmonização facial. Segue o contato dele no seu vídeo e aguardem que no próximo domingo ele vai falar de uma outra novidade pra gente. Não percam, até lá!